Olá pessoal do canal, hoje vamos aprender como fazer um aquecedor a álcool. Primeiro pegamos uma madeira bem antiga que tínhamos aqui, bem sequinha, e fizemos os recortes necessários para poder adequar o sistema. Muito bem, também fizemos o rebaixo para poder recepcionar uma cuba de inox que conseguimos no ferro velho. Acrescentamos também um pouco de tijolo refratário para poder fazer o isolamento térmico, colamos e parafusamos tudo. Acrescentamos então a tampa de inox. Essa tampa de inox apresentou um abaulamento por causa do calor, então nós fizemos uma furação específica e para colocar a dobradiça e o restante do material. Aí está o esquema para poder mandar fazer o vidro que vai nas laterais. Essa tampa ficou com a dobradiça, depois a gente deu uma entortadinha para ela não abaular, né? Aí está o primeiro teste, digamos assim, né, da bancada. Esse é o teste final, já com o produto envernizado, colocado rodinhas. Lembrando que é álcool 70, né? É o material que está ali dentro, é uma lã de rocha. Obrigado por assistir, não deixe de dar o seu like e compartilhar. Obrigado.